Olá meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui é o Sérgio Lopes falando do canal MS Dicas Automotivas. E eu tô voltando aqui hoje mostrando o resultado. Eu gravei um vídeo anterior a este, onde eu falava sobre barulho no motor Zetec Rocan, né? Sobre batido de corrente, sobre o barulho quando você funciona o motor frio, né? Ou você desliga o carro e pouco tempo depois vai ligar e ele dá aquela vibrada grande, né? Aquele barulho muito alto. Existe até profissionais que falam, mas para motor Zetec Rocan é normal fazer isso não é um problema. E assim, gente, não é normal, não é para fazer, tá? É muito comum acontecer, a gente vê vários motores Zetec Rocan fazendo isso. Mas assim, é um problema comum, porém não é normal. Realmente é um defeito, é um problema, não pode, tá? Esse carro aqui, ele estava da mesma forma, né, batendo muita corrente. E também ele tinha um outro problema, um segundo problema, além de bater muita corrente, ele estava batendo tucho também. Ele estava com 4 tuchos que não estava segurando pressão de óleo, né? Ele depois de quente, depois de funcionar, ele até parava de fazer barulho, ele silenciava um pouco, mas quando você desligava, 20 minutos depois que fosse ligar, o tucho já estava arriado de novo, né? Os reparos do tucho não estavam mais retendo, a pressão de óleo não estava mais segurando. E esse problema desse cabeçote aqui era a rosca do tensor da corrente de comando, que estava toda estragada e estava fazendo a pressão do óleo cair, né, rapidamente. E então ele ficava batendo corrente. No vídeo anterior eu mostrei tudo isso bem direitinho. Inclusive vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui abaixo. Se você rolar a tela um pouco para baixo, você vai ver um link do YouTube, onde se você clicar em cima você vai diretamente para o vídeo que eu gravei antes desse, mostrando o problema, né? Do cabeçote. Eu havia tirado o cabeçote e tal, e fiz esse vídeo falando para vocês. Então eu estou voltando hoje com o resultado. Vou funcionar esse motor agora. Esse motor foi finalizado ontem à tarde. Então ele passou o restante da tarde, à noite, e eu estou ligando agora pela manhã, né? São exatamente 8 horas da manhã, 8h30 da manhã, na verdade. E eu vou funcionar para vocês verem o resultado, ok? Então só um momento. Deixei aqui dentro do carro para a gente funcionar. Pronto, vocês vão ver agora. O capô do carro está aberto, deixei o capô aberto, a porta está aberta também, né? E assim, quando a gente funcionava aqui dentro do carro, era um barulho muito grande. Daqui, mesmo com o capô fechado, as portas fechadas, a gente ouvia, né, o barulho da corrente e também dos tuchos batendo. Então ele estava batendo tucho e batendo corrente, né? Então agora eu vou funcionar e vocês vão ver que não é normal o motor Zetec Rocan fazer barulho pela manhã. Ok, gente? Funcionou normalmente, tranquilamente. Olha aqui que legal. O motor trabalhando muito redondinho. Esse relógiozinho eu vou acertar a hora dele, que a hora dele não tá certo. Ele tá atrasado. O relógio do painel. Tem que acertar esse horário dele. E tá aí o motor funcionando. Vou dar uma aceleradinha aqui, ok? Só para vocês ouvirem. O motor trabalhando muito macio, muito bonito o funcionamento. Deixa eu aqui fora mostrar para vocês de perto. O aditivo ainda falta, eu vou completar ainda o aditivo do radiador, né? O nível máximo dele, coloquei ele no nível máximo, né? Seria aqui, desse lado seria aqui. Aliás, nessa pontinha aqui, não dá pra ver no vídeo, mas ele tem uma pontinha aqui, uma setinha mostrando, é o nível máximo. Então vou completar daqui a pouquinho. Como vocês podem ouvir, tá aí o funcionamento do motor, né? Trabalhando bonito, perfeitamente. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, né? Coloquei o kit de corrente da marca Aplique. Tá aqui a corrente, os tensores que estavam no carro.
Os tuchos eu coloquei da marca Ina, a marca original. Apliquei uma linha, é uma marca muito boa de primeira linha, a substituição da linha original. Uma das melhores marcas hoje do mercado quando se trata de kits de distribuição, no caso as correntes, tensores, engrenagens, né? E Ina é original, linha de montagem. Tá ali o restante do material que eu utilizei também para fazer o serviço do cabeçote, né? A gente aproveitou, substituiu a correia também, bomba de água. Tá ali o jogo de junta, o aditivo, o reservatório que estava no carro a gente substituiu, botou um novo também. Então deixa eu mostrar para vocês aqui a diferença do tucho bom para o tucho ruim. Esse tucho aqui, ó, é o tucho bom. Tem 4 tuchos bons e 4 tuchos ruins, que estava arriando rapidamente. Assim que o motor, você desligava o motor, passava 10, 20 minutos parado, ele já estava com o tucho arriado. Quando ligava, ele já estava batendo tucho. E a corrente só batia de um dia para o outro, mas a corrente batia muito e ficava muito tempo vibrando depois que ela limpava, que ela se calava. Então, deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês, ó. Esses são os tuchos que estavam no carro. Eu vou pegar aqui, vou apertar bem. Você vê que ele não movimenta. Ele não movimenta nada, ele tá travadinho, bem cheinho. Tá carregado e não arreia. Não tá arriando. Ok, eu forço aqui, ó, fica melhor aqui. Pronto, tá vendo? Tô pressionando, botando a força que eu tenho e o tucho não mexe. Esses outros 3 tuchos tá da mesma forma. Vou pegar o tucho ruim para vocês verem a diferença do tucho que tá com defeito, o tucho defeituoso. Ainda tá meladinho, olha, fica escorregando a mão. Vamos lá. Tá vendo, gente? Ó, não tô botando nem força e o tucho descendo. O tucho não pode fazer isso, tá? Então, ó, descendo, tá bom? Os outros 3 aqui também tá da mesma forma. Vou pegar aqui, ó. Tá vendo? Ó, arriado, ok, pessoal? E tá aqui o motor trabalhando bonitinho. Gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica de hoje. Lembrar que barulho de corrente, barulho de tucho, apesar de ser comum nessa linha de motores Zetec Rocan da Ford, apesar de ser um defeito muito comum de a gente ver muito, mas não é normal, ok? É de fato um defeito. Se seu carro está fazendo isso, ele tem um defeito. Agora, na verdade, às vezes, como está começando a bater agora, você ainda tem um tempo para você poder se prevenir, para você poder fazer a manutenção, para você poder gastar um dinheiro. Às vezes você ainda tem tempo para frente. Nesse caso aqui já estava muito grave, já estava batendo muito, já estava até perigoso a corrente quebrar, né? Então assim, teve que fazer as pressas. E os tuchos também aumentava muito barulho. Mas assim, geralmente quando ele começa a bater corrente, você ainda tem um tempo para poder fazer a manutenção. Mas não é normal. Beleza? Eu também tenho um Ford Fiesta motor 2011, que é meu. Eu sou proprietário de um Ford Fiesta 2011, motor Zetec Rocan. E ele está com 115 mil km rodados. E também você pode deixar ele 3 dias parado na garagem. Quando eu tocar na chave que o motor funcionar, ele não bate corrente. Ele faz igual esse fez. E vários outros motores Zetec Rocan que chegam na minha oficina no dia a dia de clientes, também da mesma forma, não bate corrente. E eu já vi vários bater corrente também. Ok? Pessoal, mais uma vez, muito obrigado por vocês estarem comigo até agora, ao final desse vídeo. Agradeço de coração. Isso só me incentiva a fazer, sempre estar postando vídeos, novas dicas para vocês. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal, dê um likezinho aí, um joinha para nos ajudar, beleza? Para continuar nos incentivando. Ative aí também na sua conta do YouTube o sininho, para todas as vezes que eu postar um novo vídeo, uma nova dica, o YouTube notificar você, te avisar que eu postei um novo vídeo. Porque de repente esse vídeo que eu postei vai servir muito para somar um pouco de conhecimento que eu tenho com o conhecimento que você tem. E aí você vai cada dia ficando melhor, né? Conhecimento nunca é demais, ok? Fiquem com Deus e até a próxima.